Ótimo dia a todos do canal Programa Forneiro no YouTube. Nossa primeira parada com a Escola Arco-Íris aqui em Povoado Dendê. Agora, alguns tomando café da manhã. Estamos aqui no Café no Ponto, no Dendê. Você visualiza alguns já aproveitando esse momento aqui de lazer. Ontem foi tirar foto, né? Aí eu dei: minha irmã esconde teus peixes, peixe mais doce do